em Budapeste. Os espanhóis querem provar. Partiu batendo, golaço! Porque são chamados de donos da Europa League. Do Sevilha! Mas uma experiente cascuda Roma de José Mourinho quer mais uma taça europeia. Sevilha e Roma. Próxima quarta, 15 para as 4 da tarde. Grande final da UEFA Europa League. No SBT.